Olá, amigos. Aqui quem fala é o Jonas e hoje vou falar para vocês sobre a Big Scully Formula 1 Collection, edição número 43, que é a Brabham BT44B, motor Ford que José Carlos Patti correu em 1975. Indo ao fascículo, logo no começo aqui, a edição dizendo o seguinte: sucesso do monocoque de seção triangular, né? Um dos carros mais bonitos que a Fórmula 1 teve naquele início dos anos 70 foi a Brabham, né? Com esse design bem diferente, né, em comparação com as outras, né? De formatos triangulares, né, em várias partes, né, como nas asas, nas laterais, né? Que davam muita elegância para esse carro e rapidez também, né? Já que era um carro bastante aerodinâmico, né? Então, com isso, José Carlos Patti, ele conseguiu uma vitória impressionante no GP Brasil de 1975, correndo com essa versão, né? A B44B daquele ano, né? Abaixo aqui, a foto do Patti, né, seguido de perto do seu companheiro de equipe, né, o argentino Carlos Reutemann, né, e a foto de época dele no detalhe, né. Momentos daquele ano, em 74, né, em 75, melhor dizendo, né, esse carro aqui é uma equipe japonesa que entrou na Fórmula 1 naquela época, né, a equipe MAC, né, que teve o japonês Fushida, né, Fushida Hiroshi Fushida, né, melhor dizendo, né, pilotando em algumas provas, né, mas o grande desenvolvedor do carro foi o Holden Gunley, né, que foi contratado para ajudar no desenvolvimento desse carro japonês, que participou em 75, né? Depois da saída da Honda em 68, né? Novamente uma equipe japonesa fazendo parte do grid da Fórmula 1, né? Abaixo aqui, James Hunt correndo com a Hesketh 308C, né? Uma versão modificada aerodinamicamente, né? Que correu no GP da Itália, né? E que já estava incorporando entradas nas laterais, né, já visando o novo regulamento que iria entrar em vigor em 1976, que proibia o uso dos dutos de captação de ar em cima da cabeça do piloto, né, ele limitava a altura, né, com isso eles já estavam fazendo essa versão aqui com entradas laterais, estilo NACA de entrada de ar, né. Outra foto aqui, a Marte 705, né? 705, deixa eu ver aqui o modelo. Não tem o modelo dela, mas é que o italiano o Arturo Merzari correu, né? Naquele ano, pilotando um dos carros da equipe Marte, né? Mais momentos aqui, né? Vittorio Brambilla aqui na largada do GP. Cadê aqui a corrida? Não tá falando em qual corrida, mas ele que conseguiu uma vitória bacana, né, no chuvoso Grande Prêmio da Áustria, né, sua única vitória, inclusive, né, foi pilotando essa Marte 751, né. Falar nisso, a foto anterior também era de uma Marte 751, eu não estava recordando o número do modelo apenas, né. Nessa foto aqui do Vittorio Brambilla, né, na largada, ele seguido de perto da Ferrari do Niki Lauda e da Brabham de José Carlos Patti, um pouco atrás, né. Lauda, inclusive, né, que com o título de 1975, né, tirou a Ferrari de um jejum de 11 anos, né, já que a última vez que eles tinham tido piloto campeão foi em 1964, com o John Surtees, né. Com isso, o austríaco levou a Ferrari ao topo da Fórmula 1 daquele ano, né. Nessa foto aqui de baixo, o Rolf Stommelen, né, pilotando a Embassy Hill,
durante o Grande Prêmio da Espanha, em Montjuïc, né? O perigoso circuito, né? Inclusive, momentos após essa foto aqui, a asa traseira do carro dele se desprendeu, né? Com isso, ele perdeu o controle do carro, invadiu o guarda-reio e acabou matando 5 pessoas no acidente, né? O que serviu de selar, para selar de vez o cancelamento dessa prova nos anos seguintes, né? Depois desse acidente aí, nunca mais tivemos provas na rua citadina de Montjuïc, né? Atrás aqui, José Carlos Patti, seguindo o alemão da equipe Embassy Hill, né? Mostrando a parte técnica aqui do carro, né? Nessa foto bacana tirada em Interlagos, né, dos carros desmontados aqui sendo preparado, né? A Brabham BT44B, que tinha as seguintes especificações: ele vinha com motor Ford Cosworth DFV 1V8 a 90 graus com 2.993 centímetros cúbicos, né, que rendia 480 HP a 11.000 RPM, duplo comando de válvulas, 4 válvulas por cilindro, injeção da Lucas, né? Câmbio Hewland FG400 manual de 5 marchas, né? E 580 kg de peso. Essas eram as especificações do carro, né? E mais momentos aqui mostrando a McLaren M23 do alemão Jochen Mass, né? Que era o companheiro de equipe do Emerson Fittipaldi, né? E que ele ficou nesse posto, né, de segundo piloto nos anos seguintes também, né? Na parte central aqui, o belíssimo pôster da Brabham do Carlos Patti, né? Numa belíssima foto aqui, sem dúvida nenhuma, um dos carros mais bonitos da história da Fórmula 1, né? E falando sobre história de times, né? Falando sobre a Brabham, né, que tinha como nome original Motor Racing Development, né, uma equipe criada pelo australiano Jack Brabham, né, depois que ele saiu da Cooper, resolveu investir em sua própria equipe, né, criou a equipe Brabham, que fez chassis para tudo quanto é categoria, Fórmula 3, Fórmula 2, Fórmula 1, né? E bons chassis, por sinal, né? Em sociedade com o também australiano Ron Toronac, né? Eles fizeram diversos carros de sucesso pelo mundo, né? Na foto superior aqui, uma Brabham BT26A, durante o Grande Prêmio da Alemanha, pilotada pelo belga Jack Hicks, né? Que era piloto da equipe naquele ano, né? Abaixo aqui, uma Brabham BT37, no ano de 1973, durante o GP da Argentina, pilotada pelo argentino Carlos Reutemann, né? E nessa outra foto abaixo aqui, o carro número 6, né? De Nelson Piquet, ainda nas cores vermelha da época da parceria com a Alfa Romeo, né? Mas aqui já com o retorno dos motores Ford, já que a parceria com a Alfa Romeo não deu certo, a equipe optou por voltar a competir com os motores Ford Cosworth, né? Aqui vemos o piloto brasileiro Nelson Piquet pilotando, seguindo de perto aqui pela Shadow de Hélio De Angelis, um pouco mais atrás, né? Falando sobre a Brabham, né? De nome Motor Racing Development, né? Sediada na cidade de Chessington, né? Na Inglaterra, né? Que teve fundação de Jack Brabham e Ron Toronac, né? E os diretores principais, né, da equipe foi Jack Brabham, de 1962 a 1970, né? Ron Toronac assumiu a equipe em 1971, né? E em 1972, Bernie Eccleston, melhor dizendo, comprou a equipe, onde ficou com ela até 1987, né?
E os principais diretores técnicos, né? Foi Ron Taranaki, de 1962 a 1971, né? Ralph Bellamy ficou com a equipe em 1972, né? Comandou a equipe em 1972. E depois passou nas mãos de Gordon Murray, de 1972 a 1986, no comando técnico, né? Eles tiveram os motores Ford Cosworth, né, como principal motor, mas por um curto período também eles utilizaram os motores Alfa Romeo e em sequência, o motor BMW também, né. Campeão mundial em 1981 com Nelson Piquet, né, melhor colocação no campeonato de construtores foi um segundo lugar nos anos de 1969, 1975 e 1981. Eles nunca conseguiram o título de construtores, né? A primeira vitória foi em 1969, no Grande Prêmio da Alemanha, com Jack Hicks ao volante. E a última vitória, em 1982, com Ricardo Patrese ao volante. No caso aqui, falando em relação ao motor Ford Cosworth, né, que eles utilizaram em algumas temporadas, né? Ao todo foram 15 vitórias, né, com o motor Ford Cosworth, né? Nelson Piquet venceu 6 vezes, Carlos Reutemann 4, Jack Hicks 2 e Jack Brabham 1, né? Além de José Carlos Patti com uma vitória e Ricardo Patrese com uma vitória, né? Segundos lugares foram 15 segundos lugares, né? Com 3 do Jack Brabham, 3 do Nelson Piquet, 2 do Pierce Courage, 2 de Jack Hicks, 2 de Carlos Reutemann, 2 do José Carlos Patti e 1 de Ricardo Patrese. E 17 vezes na terceira colocação, 6 vezes com Reutemann, 4 vezes com Piquet, 2 vezes com Brabham, 1 vez com Hicks, uma vez com Rolf Stommelen, né? E Tim Schenken também conseguiu uma vez, e Ricardo Patrese uma vez na terceira posição, né? Realmente, sem dúvida nenhuma, com uma motorização de Ford, dos motores Ford, a Brabham foi bastante competitiva, né? Pole positions, 14 pole positions, sendo 6 de Nelson Piquet, 3 de Jack Brabham, 2 de Jack Hicks, 2 de Carlos Reutemann e 1 de José Carlos Patti. E voltas mais rápidas, 16 voltas mais rápidas, sendo 5 de Jack Brabham, 3 de Jack Hicks, 3 de José Carlos Patti, 3 de Nelson Piquet, 1 de Carlos Reutemann e 1 de Ricardo Patrese. E pilotos nessa parceria Brabham-Ford, Jack Brabham em 1969 e 70, Jack Hicks em 1969, Rolf Stommelen, 1970 e 1973, né? Graham Hill, 1971-1972, Tim Schenken, 1971, Carlos Reutemann, 1972-1975, Wilson Fittipaldi, 1972 e 1973, Andrea De Adamici, em 1973, John Watson, 1973, Richard Roberts, 1974, Carlos Patti, né, 1974 e 1975, né, Ted Pilet, 1974, Ricardo Zunino, 1979 e 1980, Nelson Piquet, de 1979 a 1982, Hector Rebaque, 1980 a 1981 e Ricardo Patrese, no ano de 82. Lembrando que esses números são apenas da parceria Brabham com motor Ford, né? E mostrando mais detalhes ainda, né? Ricardo Patrese, em 1982, correndo com a Brabham BT49D, né? Carro esse, inclusive, que deu vitória dele para ele no Grande Prêmio de Mônaco, no confuso Grande Prêmio de Mônaco de 1982, né? E falando também sobre as equipes privadas, né? No caso aqui, uma foto de 1974 da equipe Hexagon, né? Pilotada aqui pelo irlandês John Watson, né? Eles que correram com uma antiga BT, cadê aqui? Uma antiga BT-44, né?
Não, correndo com uma antiga BT42, mas com detalhes da BT44, né? Eles fizeram a temporada de 74 com essa versão antiga, mas com detalhes do carro novo, né? E as próximas edições da Big Scale Formula 1 Collection será a March 711, que Ronnie Peterson correu em 1971, né? E na sequência, a Ferrari F-156-85, que Michele Alboreto correu na temporada de 85. E na sequência, a Williams FW26 com motor BMW, que Juan Pablo Montoya correu em 2004. Mas como esses três modelos eu já tenho na versão 1.43, né, eu vou optar por não adquiri-las, né? Aguardem que na sequência farei vídeo de outros modelos dessa coleção, certo? Eu vou dar um corte na câmera aqui e vou voltar para a miniatura. Bem, voltando para a miniatura, né? Outro belíssimo exemplar que saiu na coleção, né? Um exemplar que eu estava muito ansioso por conseguir na coleção, né? Que é essa Brabham BT44B com motor Ford, que José Carlos Patti conseguiu uma vitória de respeito no Grande Prêmio Brasil de 1975, lá em Interlagos, né? Um carro de linhas muito lindas mesmo, bastante aerodinâmico, né? Aproveitando a nova tendência da Fórmula 1 naquela época, né? Que era o chassis em formato de cunha, né? Como a gente pode reparar aqui na frente, né? Que é bem baixa, né? Bem afunilada, né? Que mudou bastante o conceito dos carros daquela fase, né? Fase essa iniciada pelo sucesso da Lotus 72, né? Que Emerson Fittipaldi conseguiu o título mundial, né? E que a Brabham fez o conceito dela, né? Um pouco diferente da Lotus, mas é muito elegante também, né? Carros muito bonitos que corriam na Fórmula 1 naquela época, né? Podemos ver o ótimo detalhamento que essa escala passa, né? Estando em 1.24, ela consegue passar muita coisa, né, do modelo real, né? Não que a 1.43 também seja menos detalhada, a 1.43 também ela tem detalhes muito bons, né? Mas em 1.24 realmente a IXU caprichou muito em repassando detalhes do modelo real para essa miniatura, né? É uma que eu tenho aqui em destaque na minha coleção, né? Demorei um pouco para abrir a embalagem, pois eu comprei ela no mês de agosto e eu estou fazendo esse vídeo em janeiro, né? Demorei um pouquinho para abrir por motivos de falta de tempo. Eu não estava tendo tempo de mexer com as minhas miniaturas, né? Mas essa aqui, com certeza, ela vai ter destaque na minha coleção, certo? Bom, espero que tenham gostado desse vídeo. Continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções. Continue acompanhando. A todos vocês, fico o meu abraço e até a próxima!